Eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, será salvo. Entrará e sairá, e achará pastagem. João 10, 9. Jesus fez várias afirmações categóricas sobre a sua pessoa, e uma delas diz respeito a ser ele a porta. Outra passagem, ele afirmou que existem duas portas, sendo uma larga e a outra estreita. A larga conduz à perdição e a estreita à salvação. Depois exortou para que entrássemos pela porta estreita. Jesus é a porta estreita que dá acesso de entrada ao reino de Deus. Todos nós nascemos no pecado e, por natureza, estamos do lado de fora do reino de Deus, mortos por causa dos nossos pecados. Jesus é a porta de acesso ao reino de Deus. O apóstolo Paulo escreveu: ele nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do Filho do seu amor, no qual temos a redenção, a remissão dos pecados. Nós estávamos debaixo do jugo e da escravidão, presos pelas cadeias do pecado, mortos em nossos delitos e pecados, enjaulados no império das trevas. Mas Jesus veio, venceu o reino das trevas, quebrou os grilhões que nos mantinham presos e nos transportou para o reino da sua maravilhosa luz. Jesus é a porta que dá acesso à vida eterna, que oferece os mananciais da água da vida. Jesus é a porta de entrada à cidade santa, à Nova Jerusalém. Quem entra por essa porta tem a vida eterna, tem vida abundante e permanente, jamais perecerá.